galera, tudo bom com vocês? Aqui é o Eric do Critical Hits e hoje eu vou abrir algumas caixas de Counter-Strike Global Offensive aqui no site dropgun.com. Além de abrir as caixinhas, também eu gostaria de convidar vocês para participar do sorteio da Dropgun. Olha só que legal! No sorteio da Dropgun eles estão sorteando uma Karambit Black Laminate, uma Knife Boreal Forest, Gut Knife Knight, Gut Knife Urban Masked, Knife Safari Mesh, Shadow Dagger Safari Mesh também. E vários gift cards do site aqui no caso, né? 150 gift cards de 5 dólares, 10 de 10 dólares, 25 de 50 dólares e 15 de 100 dólares. A URL do sorteio está na descrição do vídeo, depois é só acessar ela ali e seguir todos os passos que estão aqui e concorrer a tudo isso. Além disso, eu vou abrir aqui uma penca de caixinhas deles. E vamos ver o que vai abrir de bom. Para se inscrever no Dropgun, vocês clicam no meu link de afiliado, está na descrição do vídeo. E se vocês quiserem ganhar um dólar, é só digitar aqui o meu item de... Aliás, o meu código de afiliado aqui, que é @eric_criticalhits.com.br, como está na descrição do vídeo. Beleza, gente? Então, vamos lá. Bom, vamos lá então. Vamos abrir então, né? A gente pode testar em outros sites. O site funciona basicamente como os outros sites de skins, mas ele tem algumas chances bem legais. Vamos começar aqui abrindo a M4. Vamos ver o que vai sair de bom para nós. Tiramos uma Tornado. Vou sentar mais uma vezinha aqui. E ver se a gente dá um pouquinho mais de sorte. Opa, um pouquinho mais de sorte de Battlestar. Beleza, vamos abrir uma outra caixinha aqui. Gun Maniac, que contém uma Dragon Lore, uma Medusa, Asimov, algumas skins bem topper aí, né? Vamos dar uma olhada o que vai cair de bom para nós. Uma Aug Chameleon, beleza. Tem também caixas temáticas, como da SK Gaming aqui. A gente pode abrir por R$3,50. Vamos ver o que a gente vai tirar. Tiramos uma Magset Counter Terrace. E abrir mais uma vez. Ai, quase caiu. Uma luvinha. Como dá pra ver aqui, né? Tem os stickers da SK de Atlanta. E também alguns outros itens bem fodas, hein? O que mais a gente pode abrir aqui? Vamos abrir mais algumas caixas aqui. Uma caixa Drop Dead de 13 dólares. Vamos ver o que a gente vai tirar de bom. Uma Alp Elite Build. Vamos ver o que a gente vai tirar em outra tentativa. Ai, quase caiu ali. Uma arminha um pouquinho mais cara. One Shotgun, vamos dar uma olhada aqui. Outra caixa bonitosa. Ela contém várias coisas legais e vamos ver o que vai cair nela. Uma Bengal Tiger, que é uma skin bem bonitaça. Vamos ver aqui. Pro Gun, é outra caixa de 21 dólares. Vamos ver o que vai sair nela. Uma USP silenciada Orion. Bonitaça essa USP. Vamos abrir mais umas duas ou três dessa caixa aqui pra ver se a gente dá sorte. Opa, quase, velho. Saiu uma Glock Elemental d'água. Vamos ver o que vai sair dessa vez. Ai, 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 quase ali, velho. Quase tiramos uma luvinha. Tem caixas de vários outros times, né? Tem caixa da Immortals também aqui. Olha só. Vamos ver o que vai sair na caixinha da Immortals. Saiu uma CZ Polímero. Beleza. O que mais que a gente pode abrir aqui? Ah, tem as caixas também do próprio Counter-Strike que a gente pode abrir, né? Tem a caixinha aqui da Operação Hydra, por exemplo.
que é a mesma caixa aqui. A gente pode abrir dentro do CS e vamos ver o que a gente vai encontrar aqui. Ai, meu Deus do céu, quase. Nós tiramos uma USP Blueprint, que é uma que eu uso, inclusive, dentro do jogo. E mais uma USP Blueprint, beleza. O que mais que a gente pode abrir aqui? School Drop. Vamos ver o que vai sair nessa caixinha aqui. Tem menos skins, mais chance de tirar uma skin mais cara. Tiramos uma Shallow Wraith. Vamos ver se a gente não tira uma Kill Confirmed, que é Stat Track ainda por cima. Pô, eu queria uma dessas, velho. Wing Shot, uma P250 Wing Shot. Beleza. Beleza. O que mais que a gente pode abrir aqui? Skull Candy. Umas facas aqui nessa caixa. Tiramos uma 12 Tranquility. Ah, quase, velho. Muito bem, uma Mac 10 Fade, bonitaça essa Mac 10, eu queria ela pra mim. Queria ela no meu inventário, agora eu tenho ela. Mais uma 12 Tranquility, beleza. O que mais que a gente pode tirar aqui? O que mais? Uma Spray Gun. Dá uma olhada. Várias metralhadoras, né? Pra meter aquele spray bom. Ah, quase. Tiramos uma. Mais bonitaça. Ai, quase ali. Muito bem, Delusion. Uma P45. Vamos ver o que mais a gente pode colocar aqui. Temos 270 dólares ainda. Só estou prestando atenção enquanto nós temos para abrir umas caixinhas mais caras depois. Mas vamos abrir mais uma dessa de 21 dólares aqui. Vamos ver se a gente vai dar sorte agora. Quase. Uma USP Orion. Outra USP Orion. Vamos ver o que mais vem agora. Opa! Uma Bloodsport, que é a patrocínio, no caso, né? Vocês chamam ela patrocínio em português. Eu uso essa K. Essa K é linda demais. E agora saiu mais uma delas, né, velho? Que maravilha. Que coisa mais linda. Cadê as Alps? Tá aqui as Alps. Abriu umas Alps, né, cara? Skin de Alp é uma coisa linda. E eu quero uma Alp nova. Vamos ver qual Alp nova vai vir para a Joe. Veio a Phobos. Uma Alpzinha Phobos. Uma Alpzinha Warm God. Vamos lá, gente. Vamos tirar uma melhor. Vamos tirar uma melhor. Vamos lá. Vai dar certo. Vai dar certo. Confie no segredo. E veio uma Elite Build. Melhorou. Melhorou, melhorou. Ai, quase saiu uma mais cara. Saiu uma Pit Viper agora, beleza. Pit Viper, beleza então, né? Bom, vamos abrir uma caixinha de faca. Vamos tornar as coisas mais divertidas aqui. Tem basicamente todas as facas do jogo. E vamos ver o que vai acontecer. Uma Damascus Steel. Beleza. Damascus Steel e ainda temos 70 dólares para gastar. Vamos ver aqui. Drop Dead. Vamos ver se a gente vai dar mais sorte dessa vez com a caixinha Drop Dead. Mais uma Elite Build. Vamos ver o que vai vir além disso. Porra, quase caiu. Asimov. Infelizmente não veio. Nós estamos em busca da Asimov.
Mais uma Elite Build para a coleção. E mais uma Elite Build para a coleção. Mais uma Elite Build para a coleção. Vamos mais uma vez aqui nessa One Shotgun. Olha, veio uma Famas. Beleza, agora temos $1.50 só para abrir. Então vamos dar uma olhada aqui nessa Galagun aqui, que é o que vocês podem abrir com o meu código de afiliado, né? Vamos ver o que, que a gente tiraria. Olha, veio uma Galil Echo. Beleza, tá valendo, né? Tá valendo muito a pena. Então tá. Vamos abrir mais uma dessas aqui, que é só de metralhadoras. Olha só. Eu nunca tinha visto uma caixa só de metralhadoras. Uma Spectre. E eu acho que acabou o nosso dinheiro. Acabou o nosso dinheiro. Bom, galera, eu fico por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Como dá pra ver todos os itens que eu ganhei, né, nessa abertura de caixas. Curtam, inscrevam-se, favoritem, deixem comentários. Não se esqueçam de registrar-se no Drop Gun. E não se esqueçam de participar do sorteio deles. Beleza? Tchau, gente!